Tá, mas vamos lá. Então, conta um pouco mais sobre o seu jejum, né? Como que você começou, como que você conduzia, o que que você fazia durante o jejum, quais foram as dificuldades. Eu sabia que 7 dias para mim era tranquilo, porque eu tenho uma rotina de fazer 30 a 36 horas de jejum semanal para fim de limpeza. Geralmente eu estudo domingo para segunda, paro de comer domingo e volto a comer na segunda, na terça-feira, né, de manhã eu volto a comer. Então eu já sabia que eu também fiz um jejum de 7 dias para poder mostrar para o pessoal, né, como é que funcionam as coisas, mais ou menos com fins mais didáticos. Esse jejum eu queria fazer para mim, eu não queria fazer com fins didáticos. Eu queria fazer porque eu queria fazer uma limpeza profunda, profunda mesmo. Eu queria ver o que tinha dentro do meu corpo em todos os dias. Então eu me preparei, em 7 primeiros dias eu sabia que eu ia aguentar tranquilo. Só que acontece, geralmente, como a gente é natural prega, a gente, todos os elementos, né, sol, terra, ar, exercício, sono, descanso, controle da mente, as emoções, eles servem para qualquer tipo de situação. O próprio exercício, ele serve também para a pessoa que está de jejum. Claro, ela não vai ficar se esforçar absurdamente, mas ela não pode ficar totalmente parada, ela tem que levantar, fazer alguma coisa. Então, o que que eu fiz? Eu guardei o máximo de energia que eu podia, porque eu sabia que eu ia ficar muito tempo, então eu não me exercitei nesses dias. Eu fiquei em descanso profundo e pedi umas férias no trabalho. Me planejei, porque, né, você vai ficar aí. Só que eu fui meio que sabotado nesse processo, né? E nessas férias que eu tirei, eu não fiz, gente, só um detox, né, do jejum, tem um propósito, como eu falo aqui. Eu não fiz só um detox de limpar o corpo e ficar sem comer. E eu também, durante minhas férias, eu larguei o celular, eu desliguei a internet, desliguei a geladeira, desliguei tudo. Ficava nu na minha casa, não dormia nem na cama, eu tinha um colchão assim na sala e ficava ali. Ficava ali refletindo. A única eletrônica que eu tive contato foi o tablet, que tem os livros ali, tem o livro dele, tem o livro, né, que é as leituras. Eu ficava só lendo e ficava ali refletindo na vida. É angustiante, né? Você fica. Você mora sozinho? Moro sozinho. É mais angustiante. É, mais angustiante ainda, né? Mas até que foi bom, porque se morasse acompanhado, de repente minha mãe ia surtar. É absurdo. Dona Thaís de palco atrás, interagindo no podcast. Daqui a pouco ela aparece. Eu mostrei até o vídeo dela, tô falando do seu jejum, eu mostrei pra minha mãe, né, pra minha mãe entender como é que funciona. E foi o mesmo drama, né, que a senhora viveu. É chocante, né, você olhar. É chocante. E é mais chocante quando tem outras pessoas e as outras pessoas dizem assim: ai, vai passar assim, esses 24 dias, vai passar. O teu filho, nessa hora é teu filho, né? O teu filho tá ficando maluco. Conta lá que daqui a pouco a gente insere ela na gravação. Então, aí eu tirei umas férias de 5 dias, só que na verdade minhas férias eram para ser para bater certinho na quebra de jejum, que eu ia ficar tranquilo. Só que eu fui surpreendido no meu trabalho e a minha chefe disse que eu, por resultado do serviço, eu deveria voltar às minhas férias. E eu já estava já com o 30º dia de jejum e eu não estava com vontade de quebrar, porque depois que eu fiquei mais confortável, né, com essa angústia, passou, porque ela passa, pessoal, ela passa. Eu fui e falei: ah, fazer o quê? Eu estava trabalhando online. E eu falei: não, eu vou persistir porque o meu corpo está pedindo para eu ficar mais um pouquinho. Então acabou que eu consegui ficar mais um pouco, eu comecei a me adaptar, comecei a ficar legal e graças a Deus acabou tudo dando certo. E quando bateu os 40 dias, realmente parece que o corpo falou: não, para por aí, fica tudo tranquilo. Como eu te falei, os piores dias para mim foram os 12º dia e a partir do 25º dia eu comecei a sentir alguns desconfortos de coisas que estavam limpando também dentro de mim. A nível físico, teve uma limpeza muito boa, porque eu tive uma fratura aqui. Porque, gente, uma coisa eu vou falar para vocês também. Não acho que é porque você está comendo também frutas e vegetais que você está imune. Como o Shelton mesmo dizia, não existe imunidade à doença. Ninguém é imune à doença. Então, se você, por exemplo, pega sobrepeso, por mais que você coma alguma coisa... Outra coisa polêmica. É polêmico, né? Porque as pessoas acreditam em imunidade, né? Mesmo que seja parcial. Mesmo que seja parcial, mas ninguém é imune a nada, pessoal. A lei da causa e efeito, ela vale para todo mundo. Toda causa tem efeito, todo efeito tem causa. Então, eu tava com uma lesão já há 6 meses, quase crônica, e sumiu, né? Eu tinha umas manchinhas aqui também que sumiram. Eu já tava com trato com trato pulmonar melhor por causa do cigarro, mas eu vi que tinha mais coisa ainda para sair. A nível físico foi isso, já estava muito bem, né, relativamente. A nível mental, a mente ficou mais clara, mais lúcida. Ah, não, você ficou super inteligente, um gênio. Não, não é isso.
O raciocínio ficou mais claro, a percepção das coisas desse mundo. Não é que eu fiquei super inteligente, o raciocínio ficou mais claro. E eu sei que é uma coisa que não é científica, né? Um pouco esotérica, mas eu acho assim, que tem um lado espiritual, assim, de conexão com alguma coisa além de você, de pertencimento a alguma coisa que está além de você, está material. E eu senti essa experiência aí muito intensa.